السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, o nosso tema hoje parece fugir pouco da linha que temos vindo a seguir desde o início de Ramadan até esta parte. Aparentemente parece fugir, mas no fundo o tema tem uma forte ligação com a mesma linha que temos estado a seguir. E hoje vamos mudar pouco o nosso tema para falarmos de assunto de grande importância no DIN, que constitui, aliás, a base do DIN, o fundamento do DIN. Sem ele, o DIN todo desmorona-se. É assunto que tem a ver com a base do Islam, que é o Tawhid. O Tawhid, que é a unicidade divina. Há fatores que podem anular o Tawhid no Islam. E hoje queremos falar de desses fatores, que é o shirk. Primeiro vamos para o conceito de shirk. Naturalmente a palavra shirk já ouvimos muitas vezes, que é atribuir a Allah parceiros, mas aí estaríamos a trazer conceito reducionista, reduz a dimensão do shirk. Tanto no Coran como no Sunna temos palavras como kufr e shirk. As duas coisas anulam a crença de uma pessoa. Agora, o que é kufr e o que é shirk? Kufr, em poucas palavras, é descrença. Portanto, temos crente, o oposto do crente é o descrente. É aquele que não crê. Então, este é kafir. A descrença é kufrun. É verdade que depois no Islam vamos encontrar níveis desse kufr. E tipos de kufr também. Não vamos entrar muito por aí. Agora, se kufr é descrença, shirk, o que é que pode ser? Será também descrença? Não. Estimados irmãos, a própria palavra shirk, literalmente, significa o quê? Os árabes, quando dizem shirk, sharaka, musharaka, há certo companheirismo. É por isso que uma empresa em árabe chama-se sharika, porque há sócios. Quando pessoas associam-se e criam uma empresa, portanto todos eles são sócios da mesma empresa, a empresa é sharika. E cada dos sócios é musharik.
Portanto, shirk, há aqui a questão de associativismo. O que é shirk? Muitas vezes, shirk não é só atribuir parceiros a Allah. Eu vou trazer isto já de uma outra forma. Shirk, no entendimento do Islã, é tomar qualidades que são exclusivamente de Allah e atribuir às criaturas de Allah. Atribuir às criaturas de Allah. Por exemplo, Allah é poderoso. Então nós tomamos esta qualidade de Allah e atribuímos a certas criaturas, que estas criaturas têm o mesmo poder que Allah tem, ou pelo menos não são criaturas comuns iguais a nós. Tem poder. Allah vela por suas criaturas. Então nós acreditamos que nas criaturas também há criaturas que velam por outras criaturas, num outro sentido. Então, quando nós acreditamos que esta árvore, ou esta pessoa, ou esta paisagem, ou este djinn tem poderes iguais ao poder de Allah, então nós estamos perante o shirk. O que é que acontece quando alguém vai a um curandeiro e vai pedir um tawiz para proteção? Vai pedir um tawiz para proteção. E o curandeiro diz: olha, isto não deve sair do seu antebraço. Então tem que amarrar aqui no antebraço. Naturalmente, a crença que a pessoa tem é que nenhum mal vai lhe acontecer graças àquele tawiz. O tawiz tem um poder mágico de proteção. Então nada vai acontecer. Então, automaticamente estamos perante shirk. Portanto, a diferença entre um kafir e um mushrik é que o kafir não reconhece Allah. Para ele, Allah não existe. O mushrik já não é assim. Mushrik acredita em Allah, só que também acredita que este Allah delegou parte de suas criaturas, conferiu-lhes poderes para regerem este universo. Então nós não conseguimos chegar diretamente a Allah, temos que passar por esses intermediários. E no seio dos muçulmanos, maior parte dos muçulmanos podem até não cometer o crime de kufr, a descrença. Dificilmente vais encontrar um muçulmano descrente. Mas vamos encontrar, sim, um muçulmano mushrik. Portanto, aquele que associa a Allah parceiros, atribuindo qualidades de Allah às criaturas de Allah, este chama-se mushrik. E aquilo que ele faz chama-se shirkun. Está a atribuir parceiros a Allah, está a atribuir qualidades de Allah a esses parceiros. A prova de que os muçulmanos, a sua maioria, comete o shirk e não o kufr, é que Allah subhanahu wa ta'ala, no surat Yusuf, nos diz: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Quer dizer, a maioria deles crê em Allah, mas nessa crença ele mistura a crença com o shirk. Ele diz que crê em Allah, mas depois também comete o shirk. O shirk, estimados irmãos, é um grande pecado no Islã. É a maior injustiça, a maior iniquidade que existe. É o shirk. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala nos diz no Quran al-Karim, no Surat al-Luqman: Inna shirka la zulmun azim. O shirk é a maior injustiça. É injustiça por quê? Porque Allah é Ele quem cria,
É Ele quem sustenta as suas criaturas. Todos nós dependemos de Allah. Então, Allah dá-nos tudo. E nós, em contrapartida, em vez de sermos gratos para com Allah, vamos agradecer às criaturas. Olha, se não fosse fulano, eu teria morrido. Se não fosse fulano, eu não seria o que sou hoje. Foi graças ao fulano. Isto tudo que nós estamos a praticar é shirk. Allah não tem parceiros. Isso todos nós sabemos. Allah não precisa da ajuda das suas criaturas. Nós, quando adoramos Allah, é para o nosso próprio benefício. E quando desobedecemos Allah, também será em nosso prejuízo. Nada afeta a Allah. Mas, como dizia aqui, o shirk também tem tipos, tem modalidades. Há shirk na crença, há shirk na adoração, e pode existir também shirk tanto na crença como na adoração. Podemos cometer esse tipo de shirk. E há vários tipos. Mas hoje vamos falar apenas de um tipo de shirk que é comum nas sociedades humanas. É um shirk muito perigoso. Segundo Aisha radiyallahu anha, قالت, ela diz: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أناس عن الكهان. Aisha radiyallahu anha nos diz que certa vez algumas pessoas perguntaram ao Nabi sallallahu alayhi wa sallam acerca de Al-Kuhan. Al-Kuhan é plural. O seu singular é Kahin. Agora, quem é Kahin? Kahin, estimados irmãos, é o adivinho. Adivinho. São aquelas pessoas que acham que têm um dom. Tem um dom que lhes permite conhecer o que vai acontecer no futuro. Então, o que é que eles fazem? Normalmente, as pessoas vão consultar estes adivinhos. E através de práticas, porque os próprios adivinhos também, há vários tipos, quer dizer, a maneira como eles trabalham, podemos encontrar vários tipos de adivinhos. Para quem está na zona costeira, a maior parte dos adivinhos usam conchas do mar. Há quem usa qualquer objeto. Então, as pessoas vão para lá e dizem, há quem usa água, põe água na bacia, a pessoa que vai para lá consultar o adivinho diz, olha, eu vim aqui para fazer um check-up. Para ver o que é que vai me acontecer. Será que aquele emprego vou conseguir? Ou senti que lá no serviço, ultimamente tem acontecido coisas estranhas. Perco documentos, não consigo reter a informação, sinto-me cansado, mas quando saio estou bem. Então o adivinho, quer use conchas ou outros objetos, ou usa água, então diz, olha, sim, já encontrei, estou a ver aqui. O que está a acontecer é que lá no serviço, você está muito pesado. Pesado de quê? Quantos quilos tenho agora? Então, ele disse, não, eu vou fazer rapidamente um check-up. Então, o senhor está muito pesado. Há tanta coisa que foi colocada no seu corpo. E depois, há muita gente que te persegue. Então, você passa a vida a viver nesta ilusão, sempre a olhar para os lados. Sim, o adivinho já te disse que estás a ser perseguido. Então, este é Kahin. Então, estas pessoas foram perguntar ao Nabi sallallahu alaihi wasallam acerca do adivinho. Ya Rasulallah, estes adivinhos, o que são? O Nabi alaihi salatu wasallam, em resposta, disse: Laisu bi shay'in. Eles não são nada. Já viram esta forma assim? Quer dizer, o adivinho merece este desprezo até. Laisu bi shay'in.
não são nada. Só que as pessoas depois perguntaram, aliás, disseram: Ya Rasulallah, innahum yuhadithunana ahyanan bishay'in fayakunu haqqan. Mas às vezes eles falam-nos de coisas e estas coisas acontecem. Não é verdade, meus irmãos? Nós vamos, o adivinho diz uma coisa, amanhã vai acontecer isto. E realmente a coisa acontece. Esta é uma realidade. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam não negou essa realidade. É um facto. Mas explicou: tudo o que acontece é que nós não conhecemos a causa daquilo que acontece. E o curandeiro nunca vai nos dizer, o adivinho nunca vai nos dizer a causa daquilo, quer dizer, o que que ele, como é que ele conseguiu prever e disse amanhã vai acontecer isto e realmente a coisa aconteceu, porque nós desconhecemos como é que isso acontece. Então logo atribuímos um poder especial ao adivinho. Então aqui o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos explica e diz: تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني. Isso que acontece é a palavra da verdade que o jin capta. Então logo já sabemos que os adivinhos normalmente trabalham com jin. E nós não conseguimos ver os jin, mas o adivinho trabalha com jin. Quer dizer, o agente informador do adivinho é o jin. Tilka al-kalimatu min al-haq, essa é a palavra da verdade. Yakhtifuha al-jinniyu, que o jinniyu capta. O jin capta. Fayuqirruha fi udhni waliyhi, depois lança no ouvido do seu protetor, que é o adivinho. O jinni logo comunica-se com o adivinho e comunica-lhe esta palavra. فَيَخْلِتُونَ مَعَهَا مِئَةَ كِذْبَ. Só que depois o adivinho mistura esta palavra de verdade, mistura com 100 palavras de mentira. Portanto, houve aqui uma coincidência apenas. Agora, como é que isso acontece? Aisha radiyallahu anha, no hadith narrado por Imam al-Bukhari, ela diz: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dizer: Innal malaikata tanzilu fil anan wa huwa as-sahab. Os anjos descem nas nuvens. فتذكر الامر قضي في السماء. E depois entre eles os anjos comentam, falam entre si sobre algo que já foi decretado lá no céu. Olha, Allah decretou isto. Porque quando Allah decreta uma ordem, há coisas que Allah às vezes até pode comunicar aos anjos. E os anjos entre si falam. De repente acontece que naquele momento está ali por perto um jin. Estimados irmãos, não pensem que fofoqueiros é só entre os humanos. Até entre os jinns também há fofoqueiros. Então, o jin de repente ouviu aquela palavra. Os anjos estão a comentar. Ele logo corre. Fayastariqu shaytanu sam'a. Então, o shaytan vai lá para ouvir o que os anjos estão a falar. فَيَسْمَعُهُ, ele escuta. فَيُحِيهِ إِلَى الْكُهَانِ, depois inspira ao adivinho esta palavra. فَيَكْذِبُونَ مَعَهَا مِئَةَ كَذْبَةٍ مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِهِمْ. Só que os adivinhos depois também acrescentam, quer dizer, apimentam mais, né? Apimentam mais as palavras e misturam com tantas outras mentiras. Esta realidade, estimados irmãos, não entra no laboratório para ser avaliada. Isto, não existe nenhuma agência na face da Terra
Não existe tecnologia nenhuma capaz de captar isto. Podem procurar na internet, não vão encontrar nenhum aplicativo que pode nos trazer como é que o jinn vai e onde é que os anjos falam. Portanto, não vale a pena me perguntar, mas esses anjos ficam exatamente aonde? Para ver também se nós podemos ir. Não, nem eu sei. A verdade é que o hadith nos diz que eles conversam lá. E o jinn passa por ali, ouve e traz para o seu adivinho. Portanto, há aqui um acordo entre o jinn e o adivinho. E a maioria destes trabalham com jinn. E jinn é como nós também, não conhece o que está oculto, a não ser aquilo que Allah permite que ele conheça. O jinn não conhece tudo. O jinn é como nós também, conhecemos certas coisas e desconhecemos tantas outras. Então, é assim que a coisa acontece. E nós, quando o curandeiro nos diz, quando o adivinho nos diz, vai acontecer isto e amanhã acontece, como é que fica a nossa crença em Allah? Fica abalada. Não, este senhor é terrível. Este senhor tem um dom. Então, tudo que ele diz, nós acreditamos. Porque acertou uma vez. O nosso maior problema, estimados irmãos, é exatamente a construção de protótipos que nós próprios construímos. Quer dizer, você quando tem uma máquina de fabricar blocos, o que é que vai? Tens a forma. Então, a forma, quando pões a massa, todos os blocos vão sair da mesma forma. Não há nenhum bloco que vai sair diferente. Então, nós também criamos isto. O curandeiro, quando nos diz uma coisa e acerta, pronto, a partir dali não questionamos. Menos o álimo pode falar sem verdades. Ninguém acredita. Mas ao curandeiro já ninguém questiona. Toda a gente acredita. E existem astutos também entre eles. Começam a estudar-te. Vê, afinal, esta pessoa é assim, tem estas inclinações. Então, este ato de ir ao adivinho consultar constitui shirk. E shirk anula praticamente o Islã. Anula a crença. E nós temos nas nossas famílias pessoas que todos os dias não fazem nada sem antes consultar o adivinho. Não, vim aqui para ver a minha vida, meu filho. Como aconteceu com o senhor, disse, foi ter com ele desses adivinhos e disse, sabe, estou preocupado, roubaram o meu macaco. Roubaram o seu macaco, sim. Então lá o adivinho disse, olha, por aquilo que eu estou a ver aqui neste momento, já estou a ver a pessoa que roubou, mas não posso te dizer quem é. Normalmente eles fazem assim. Só que a pessoa que roubou neste momento já matou o animal e vai usar o sangue para te prejudicar. Só que depois o dono diz que não, mas meu senhor, o macaco que me roubaram não é esse macaco animal, é macaco hidráulico. Está vendo? Mas mesmo assim a pessoa paga. A pessoa paga. Então nós temos que ter muito cuidado com este tipo de shirk. E nós convivemos com este shirk. Nas nossas famílias isso acontece. Temos que chamar a atenção às nossas filhas, às nossas esposas, nossas tias, nossas mães, porque principalmente a mulher é bastante vulnerável para este tipo de coisas. Ela é capaz de sair para ir consultar um adivinho para segurar o casamento dela, mas não é o adivinho que segura. Então, mais adiante, estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, antes de irmos para o hadith, nós cá muçulmanos de Moçambique gostamos muito dos 40 dias. Quando nasce bebê não se pode fazer adhan antes dos 40 dias. Quando morre alguém aos 40 dias temos que fazer uma oração. As pessoas gostam tanto dos 40 dias, não sei porquê. Só que não prestam atenção que há outros 40 mais perigosos. Sobre esses 40 nós temos certeza. Agora, esses 40 de falecimento, temos imensas dúvidas. Vamos para os 40 dos quais temos certeza. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam,
num hadith narrado por Sofia bint Abi Ubaid, an ba'd azwaj an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Quer dizer, esta senhora Sofia bint Abi Ubaid, ela narra, ela transmite isso através de algumas das esposas do Nabi sallallahu alayhi wa sallam, este hadith, no qual o Nabi alayhi salatu wa salam diz o seguinte: Man ata arrafan, man ata arrafan, aquele que for consultar arraf. Arraf, kahin, são pessoas próximas, devem ser primos, irmãos, mas primos da mesma profissão. Se o kahin é adivinho, arraf, o que é que faz? É aquela pessoa que te diz o que vai acontecer no futuro. Ele faz a previsão do futuro. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que quem for consultar esse arraf, fasa'alahu an shay'in, e perguntar-lhe algo, fasaddaqahu, depois crer naquilo que ele diz, lam tuqbal lahu salatun, Allah não aceita o seu salat por quanto tempo? 40 yawman, 40 dias. Estes 40 dias em que Allah não aceita o salat não amedronta os muçulmanos. Só ficam amedrontados quando não observarem os 40 dias do falecimento de um ente querido. Quer dizer, quando não faz ziyarat, depois dos 40 dias de falecimento, ele até pede perdão. Allah, perdoa-me. Mas todos os dias vai consultar adivinho. E o hadith está a dizer que durante 40 dias Allah não aceita seu salat e ele não se incomoda com isso. Este hadith narrado por Imam Muslim. Então, já podem imaginar a facilidade com que nós podemos cometer o crime do shirk. E quando soubemos que o shirk anula a crença de uma pessoa, quantas vezes nós não saímos do Islam por causa destas práticas? Nós convivemos com isto. Às vezes é o próprio marido que até patrocina, dá dinheiro à mulher para ir para lá. Se não dá dinheiro, diz: olha, não, já pus combustível no carro, vai lá. E ela vai. Estas coisas. Às vezes, dentro das nossas casas, as pessoas saem. É a mãe, sai com a filha, não é? Vão atrás destas coisas. E às vezes ocultam isto do marido, ele não sabe de nada, trazem coisas, mas para que tudo isto? Não é para fortificar. Mas fortificar o quê? Fortificar o quê? Não é para fortificar aqui a minha casa, porque estou a ver, à noite costumo ver, parece que pessoas saltam. Então façam um quintal de betão. Então, estimados irmãos, só para ver, nós às vezes tomamos estas coisas com tamanha leviandade, e isso não é bom para a nossa crença. O Nabi sallallahu alaihi wasallam proibiu isso. É por esta razão que num outro hadith de Qabisah ibn al-Mukhariq dizia que ouviu o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam dizer: al-iyafatu wat-tiyaratu wat-tarqu min al-jibt. Estimados irmãos, aqui há várias coisas que o Nabi nos explica, mas eu vou começar pela última, a tuarco. Sabe o que é tuarco, estimados irmãos? Há pessoas que fazem figuras na areia. Você chega, fala do seu problema e ele faz figuras na areia, sim? Ou usa sementes de certas frutas, então faz aquilo. Ele, só ele é que sabe. Quando sai o número 7, tem um significado. Quando sai 3, tem um significado. Quando sai ímpar ou par, tem um significado. Então faz aquilo e diz que não, que eu estou a ver aqui realmente o que está a acontecer é isto. E estas coisas depois, as pessoas dizem que há dias específicos. Espera quando a lua estiver não sei aonde, tem que ser numa terça-feira, tem que ser à noite, ou tem que ser na praia. Coisas desta natureza. Até as pessoas dizem que, olha, para você evitar a entrada de jinns na sua casa, tens que pôr sal na porta, sal grosso na porta.
E você começa a pensar, mas qual é a relação entre o sal e o jinn? O jinn não gosta de sal. Quando você põe sal, ele logo não entra. Quer dizer, fica-se sem perceber. Mas as pessoas fazem estas coisas. At-tiyara, o que é? At-tiyara, os árabes faziam isto quando um deles quisesse viajar, ia para uma árvore procurar se tem algum pássaro e depois abanava a árvore para o pássaro voar. Esperava para ver para onde é que o pássaro vai voar. Se voasse para o lado direito, dizia então, ah, isto é uma autorização, posso viajar, não há problemas. Vai me trazer sorte. Se voasse para o lado esquerdo, então dizia que não, isto é azar. E não viajava. E nós não temos essas coisas. Podemos não usar pássaros, mas não temos essas coisas, azar, sorte. É. Outros põem tawiz aqui, isto aqui traz-me sorte. Põem amuletos também, isto aqui traz-me sorte. Fulano é meu anjo da sorte. São práticas do shirk, estimados irmãos. Até, principalmente as crianças é que são vítimas disso. Quando nasce uma criança, tem que se pôr um fio preto. Você pergunta para que é isso? Diz que para a sua proteção. Estimados irmãos, esteve 9 meses no ventre materno. Você que protegia? Se Allah não quisesse que ele nascesse, ia nascer. Quer lhe proteger? Proteja-lhe com duas. Peça Allah. Faça duas para seus filhos. Faça dua para si, peça Allah proteção. Bismillah alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardu wa la fis sama'. Wa huwa as-sami'u al-basir. Vejam só, quer dizer, em nome de Allah não há nada, nem nos céus, nem na terra, que pode prejudicar. Quando você invoca o nome de Allah, mas nós não queremos estas coisas. Por isso, um sheikh que nos dá um dua assim, nós não valorizamos. Queremos mais aquele que nos cobra. Você apanha alguém, nem conhece a língua árabe, mas está com livros escritos em árabe, diz que é um grande árabe, faz duas. Você pergunta, mas chefe, sabe pelo menos pedir água em árabe? Não sabe. Você cumprimenta, ele quer falar o que ele não entende, só está a olhar para ti. Porque não entende a língua árabe, mas está com livros grandes, está ali a fazer duas para os outros. Mas o que é que está a ler aí? Não sabe. E nós acreditamos nisso. Acreditamos. São estes que são chamados de sheikh. E depois cria-se uma confusão. Quer dizer, aqueles que foram estudar o Sharia, vêm nos ensinar o din, também nós chamamos de sheikh. Esses adivinhos e curandeiros também chamamos de sheikh. Só que para nós, o nosso jamaat, a nossa comunidade muçulmana, aquele que pratica o shirk é mais sheikh do que nós. É por isso que as pessoas vêm ter conosco e dizem, olha, sheikh, eu quero falar muito consigo, está bem? Queres aprender algo sobre din? Não, não preciso aprender nada sobre din. Só vim aqui para me dar o junduan. Duan de quê? É que eu, desde ontem, estou a sentir-me mal no estômago. Agora, você precisa de duan ou precisa do hospital? É verdade, você lê duan, mas também vai ao hospital. Eu não sou médico. Mas as pessoas querem um duan mágico. Basta ler e já está bom. E depois, quando a pessoa quer duan e você escolhe, sabe, o seu duan para ser aceito, né? Tens que começar a fazer salat, né? tens que cumprir com as orientações de Allah. As pessoas não gostam desse tipo de sheikh. Eles querem um sheikh que não lhes dá nada, só que não tem problema, você viva como você quiser, quer beber, beba, quer fazer shirk, faça, eu vou fazer um duá para ti. Então, quando o sheikh cobra, as pessoas logo aceitam. Então, estimados irmãos, por favor, não nos ofendam, aqueles não são sheikhs, aqueles são mushrikun, aqueles são perversos, como o próprio Coran diz, não são sheikhs, não. Sheikh é aquele que foi sentar na carteira, estudou, afiou lápis. Agora alguém vem vos fazer coisas de shirk aqui e vocês chamam de sheikh. E depois vão chamar a nós também de sheikh. Qual é a diferença? Pior ainda, aqueles vêm já nos jornais. Ok, este sheikh é terrível. É terrível. Este foi encomendado diretamente das montanhas de Kilimanjaro. Agora, eu que não venho de Kilimanjaro,
tenho acessibilidade, por acaso, naturalmente não vou ter. É por isso que as pessoas hoje não respeitam os ânimos, mas a esses chefes respeitam. Nem que esteja em Cabo Delgado e ele está aqui no Maputo, vai pagar passagens no executivo para mandar, para requisitar o chefe para vir. Aquele é por isso que está bem sucedido na vida. E o nosso outro chefe aqui, coitado, está todos os dias a apanhar chopela só. Então, estimados irmãos, nós, como é que Allah vai nos honrar quando nós honramos o shirk e desprezamos o aqida, a crença correta em Allah? Portanto, temos que, temos que deixar estas práticas, estimados irmãos. Temos que incutir isto nas nossas famílias. É preferível a pessoa passar fome do que ir atrás destas coisas. Ah, eu não posso sair porque vi uma coisa ali, talvez alguém venha enterrar na minha casa. Então vai ao curandeiro, o curandeiro diz, olha, já estou a ver aqui, a pessoa que te faz isso é uma pessoa muito forte. Uma pessoa muito forte. Sim, é da sua família. Isso é minha tia. Ela normalmente vem quando o sol está a se pôr. É ela mesma. Começa a criar inimizades. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui, para continuarmos numa outra ocasião. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رمضان يا خير الشهور.